Prêmio Sebrae Prefeito e Empreendedor, nós conversamos agora com José Alberto Panosso, que é prefeito de Frederico Westphalen e teve o projeto Fertirrigação do Solo por meio de sistema de canalização de gravidade, agraciado na categoria Inovação e Sustentabilidade. Prefeito, fale para nós um pouco mais sobre este projeto. A minha saudação a todos que nos assistem, nos ouvem nesse momento. É um grande projeto, um projeto inovador, que veio beneficiar muito a comunidade do nosso município, mais de 100 pequenos agricultores, onde estava construída dentro de uma determinada localidade um grande empreendimento, um dos maiores empreendimentos da América do Sul, uma granja de suínos, e aonde nos deparamos na colocação dos seus dejetos. Aonde colocar 120 toneladas mensal de dejetos de suínos. Então isso nós colocamos, pensamos, refletimos e montamos um grande projeto de sustentabilidade, colocando uma canalização a todas as propriedades dos pequenos agricultores. Então, por gravidade, sairia esses dejetos, por gravidade, e aonde ia fomentar toda a sua área agriculturada. Então, com certeza, esses dejetos, colocando nas suas pequenas propriedades, isso dá um avanço espetacular, porque é um adubo orgânico, de graça, e que dá um resultado muito positivo financeiramente para a sua família. Então, mexeu com a economia desses pequenos agricultores, e hoje eles estão muito felizes por eles estarem produzindo e recebendo um adubo totalmente gratuito, e assim nós também podemos ajudar o meio ambiente na colocação desses dejetos, produzindo alimentos para a população. São diversos esses alimentos que são produzidos, tendo em vista esse adubo orgânico totalmente gratuito. Então, realmente, ele mexe com a bacia leiteira, ele mexe com a produção de grãos, é com a avicultura, é com de produtos, né, de agriculturas como um todo. Então, realmente, houve um grande avanço e todos esses agricultores estão muito felizes com esse projeto que nós inovamos dentro da nossa comunidade. I consider it a challenge.